BBB. Você tá bem. É estátua, né? É, então vamos lá. Tá bom, chega, rapaz. Vamos abrir mão. É o seguinte, você está assistindo o NBPTV, o programa Todo Mundo Sim, Todo Mundo Não. Estamos de volta. Nossa, com mais brincadeira, mais uma pegadinha pra vocês aí. Pegadinha do... Tatuado. É. O nosso programa é assim, meio coisado. Meio coisado. Meio coisado, é. Coisado ou coisado? Coisado. Nós estamos. É. É o seguinte, é uma brincadeira que a gente chega lá no centro da cidade, faz uma pergunta, a pessoa tô vai perdido. Explicar, tô perdido, pá. Fica parado ali, a pessoa não sabe nem o que tá acontecendo, não sabe se dá um remédio. É Gardenal. Tá pronto aí? Vamos ver o que aconteceu então? Vai soltar? Faz assim, ó. Vai soltar? Não, não solta. Não. Eu não solto. A gente vai lá, se vão soltar, soltar eu só o senhor. Soltar não. O quê? Papagaio? Não. Pipa? Pipa. Ah, bom, você quer. Você tá soltando outra coisa, Marcelo. Credo, jamais. Marcelo. Nada a ver com isso. Em homenagem a essa ilha, eu vou te dar um nome dessa ilha no seu nome. Que nome, rapaz? Ai, é. Ai, ai. Porque tem um código pra fazer pegadinha. Código? O diretor tá falando não. Que código pra fazer pegadinha? É, por isso que eu pergunto, sei que código que é pra fazer essa pegadinha. Sei. Eu não sei também. Já sei o que é o código. Produção. Pedro de Lara. Não é não. Não é qualquer. Eu acho que não é não. Ah, não. Ah! Isso não. Oh. Não, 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 só aqui. Nada a ver. Ai, amor, nada, nada a ver. Não cê, clareou. Clareou a mão? Não. Se clarear a mão, não. Eu faço o código. Vamos fazer o seguinte, depois eu vou contar um negócio, sei lá, do... A minha mão. Ué? Ué? Depois eu vou contar um negócio, tô, sei eu lá. Eu tô falando que você tá soltando, você não tá acreditando? Tá viajando. Vamos pra pegadinha, vai, faz assim, ó. Vai. Diretor tá de sacanagem. Tá de brincadeira hoje, com nós? Hoje tá de sacanagem. Então dá um close. Um close. Oh! Não! Ô, meu amigo, sabe onde fica, como que eu faço pra ir pra rodoviária aqui? Já vai conhecer a cidade que não sei o quê. Não, eu não sou daqui, cara. Quem nos conhece, Balu? Quem? Seu Balu? Não, eu não sou, cara. Certo. Não sou daqui. Eu... O senhor sabe onde, o que eu faço pra chegar na rodoviária? Olha ali, ali você compra passagem, tá dentro da empresa ali, vai. Dentro da empresa aqui? É, vem cá, vem aí, vem com o pai. Esse é agora, hein? Mas você é daqui, você mora aqui? Balu é aguado. Você mora aqui? Eu não conheço você, né? Boa tarde. Eu não sou daqui. Como faço pra chegar na rodoviária? Rodoviária? Vai ter que pegar a rua de baixo e reto. Reto? É, vai pegar a avenida, na próxima rua de baixo. Vai reto, pega a avenida, ao final da avenida. Fica na rodoviária mesmo. Mas aí na rodoviária eu vou reto, aí eu viro. É, desce e pega outra rua de baixo. Né? É, desce aqui essa quadra e na outra rua e pode ir reto. Aí você pega a avenida e vai embora. Você tá vendendo moranguinho? Então você é daqui da cidade? Como que eu faço pra chegar na rodoviária aqui? Rodoviária? Isso. Você pega aqui reto. Reto aqui. Ô, oh, obrigado, hein? Como que eu faço pra chegar na rodoviária? Na rodoviária você vai pegar essa rua aqui, ó. Ah, vou pegar aqui, ó. Aham. Vai reto, chegou no... Aqui, ó, esse. Pode chegar nessa esquerda, você vira à direita, depois quebra a esquerda. Você vai reto, você chega na avenida daí, na rua de baixo ali. Você vai chegar na avenida, lá no final da avenida, que é a rodoviária. Vai pra onde? Ô, amigo, por gentileza, com licença. Sabe onde fica o hospital aqui? Hospital? Nossa, lá pra baixo, lá. Lá é muito longe? Tem dois hospitais, regional e o Nossa Senhora. Tem um que é pra lá, outro pra lá.
O regional é pra grávidas. Você sabe onde fica a rodoviária aqui? Vai pegar onde pra onde? Vou pegar pra Bandeirantes. Tem no shopping aqui, pega ônibus. Aqui? É. Agora se não tiver o teu, você tem que ir na rodoviária. Você vai na Avenida Frei Guilherme. E pra onde? Foi aqui pra não ouvir. Moça, com licença, vocês são daqui? Uhum. Como que eu faço para chegar na rodoviária? A rodoviária é... Você vai pegar a avenida... Avenida. Avenida de Feira Rocha. Uhum. Lá no trevo. Lá no final da cidade mesmo. Lá perto da pista. Pra ir pra Jacarezinho. Sabe o que é? Nova Fátima, Bandeirantes, Santa Maria. E agora em Santo Antônio do Brasil. Com licença, você sabe como que eu faço para chegar na rodoviária aqui? Rodoviária? A rodoviária é lá pra frente, ó. Pra cima? É. Mas você quer pegar um ponto pra você ir pra rodoviária? Oi? Você quer pegar um ponto pra você ir pra rodoviária? É, eu quero ir na rodoviária. É. Vai lá no shopping. No shopping? Lá em cima? É, lá no shopping. Lá no shopping tem um ponto lá. Aí você entra lá dentro do shopping, assim, deixa eu ver. Sabe aquela clínica do celular? Sabe onde que é a clínica do celular? Ali perto do shopping? Ô, Antônio, amigo, tem como dar uma informação pra mim? Eu quero saber onde fica a rodoviária. Me disseram que é meio pra lá, onde que é? Por favor, pra onde fica a rodoviária? Que eu tô meio perdido aqui. Isso. Disseram que é meio pra lá, não sei. Você vai seguir reto pra cá, ó. Você tem que seguir. É bem pra frente. É pra lá mesmo, né? Por favor, poderia dar uma informação pra mim? Eu tô meio perdido, eu queria saber onde fica a rodoviária. Isso, a rodoviária bem lá no centrão. Pra cá? É, na saída de lá. Mas você quer pegar onde fica onde? Pra onde você quer pegar onde? Eu vim aqui fazer compra, eu tava precisando saber onde que é a loja Colombo. Sabe me informar aqui? Colombo é na rua de cá, lá em cima. As lojas Colombo. Na daí que sai da rua da igreja, subindo. Você vai subir, acho que mais uma, duas, na terceira quadra. Oi. Olha, tem aquela quadra ali. Segundo, na terceira quadra, nós Lojas Colombo. Oi, você tá onde? Baiana? Tava fazendo umas compras lá e me disseram que é lá pra cima. Só daqui também. Oi, gente. Colombo? Fica a rodoviária, eu tô meio perdido, me disseram que é pra lá. Você vai pegar essa rua reta aqui, você vai cair numa avenida e é nessa própria avenida, no final dela. É só reta, toda a vida. Oi, boa tarde, vocês estão daqui? Não. Tem como me informar onde fica a rodoviária? Disseram mais ou menos que é pra lá. Pode ir reto, lá no final. Pra frente, na avenida, lá. Você pode... Final da avenida. Sair da cidade. Boa sorte no reto. E aí eu não sei onde que fica, a gente queria saber. Me disseram. Isso. É ali, ó. Na rua de cima. Aí do lado, um pouquinho pra lá. Ó. Oi. Moço, tô com pressa, tá? Fica bem. Eu queria saber onde fica pra ir pra rodoviária, cara. Rodoviária é pra cá. Aqui você vai embora reto, daí essa rua aqui, ela vai te deixar na avenida. Numa avenida, mão dupla. E daí no final da avenida, a rodoviária fica à direita. Você pode ir essa rua aqui, lá na frente vai ter um semáforo, passa ele. Continua indo, vai ter uma rotatória, mas você só mantém a frente.
seguindo em frente. O Nossa Senhora da Saúde ia pra lá? É. Aqui você vai andar, vai chegar numa praça. Tem o NPS ali, já é o hospital daí. Mais ou menos umas 3, 4 quadras. O senhor tá a pé aqui? Aqui na frente mesmo. Tá? Tem aqui o shopping. Pode pegar o ônibus, estou fora do lugar. Se não pegar o teu, você tem que ir na rodoviária. Você vai na Avenida Frei Guilherme. Sabe o Mercado Avenida? Mercado Avenida. Daí na rodoviária eu vou aqui pra cima. Perto do Mercado Avenida. Ah, não aguentei! Você não aguenta, né? Você não aguenta! Eu sempre perdi na brincadeira lá, na né? Na estátua? Eu sempre perdi! Você não aguenta? Você não aguenta? Você aguenta? Ah, que isso, rapaz! Você aguenta, diretor? A brincadeira, sim! Ah! O que você tá falando não quer isso. Como chama? Ah! Vaca amarela cagando na panela. Não! Essa palavra assim! Vaca amarela na panela, três mexeu. Ah, eu sempre perdia. Ah, tá louco, viu? É o seguinte, essa brincadeira, pessoal, todas as pessoas que foram ao ar, foram pessoas que autorizou a brincadeira. Todas pedindo autorização. Nossa, né? Que gente simpática, cara. Como o artista plástico fez assim, ó. Legal, cara, legal. Todo mundo legal aí. Todo mundo? Todo mundo não. Todo mundo não? Todo mundo sim? Todo mundo não. Ó, gente, onde você está assistindo? Comente aí, ó, através do WhatsApp da NPTV. E... Ô, gente, onde estão? E também não pode esquecer, né? Toda terça-feira, às 19 horas, no site da NPTV. É isso aí. Ao vivo. E em cores. E esse é o terceiro bloco, que você está assistindo do programa Todo Mundo Sim, Todo Mundo Não, aqui na NPTV Web. E para você assistir a NPTV, que tem uma programação ó, legal para você, ótimo. É www.nptvweb.com. E vamos para o comercial, porque a gente precisa... Dar uma faturadinha, né? Tá feia a coisa, hein? Uau. Tinha uma ideia! Ai. Joga no peito do... Joga! Ai. Joga, diretor! Ah, vamos pro comercial, vamos vai! Vamos conversar! Já, gente... Sai daí não! Já a gente volta! Já a gente volta! Já?